Olá Brasil, aqui é o Saipo, sejam bem-vindos a mais um unboxing e hoje nós vamos direto ao assunto, Dead Phoenix Zero Atomic, a evolução do Revive Phoenix depois que ele absorveu o Dead Hades. Olha só que bem maravilhoso, esse booster chegou aqui na coleção do canal, depois de muitos pedidos ele chegou! É isso mesmo pessoal, curtam, se inscrevam e tudo mais e let it rip, atenção! Olha só pessoal, a gente tá com um cenário novo aqui pro nosso unboxing. É gente, ele está aqui, é o Dead Phoenix Zero Atomic, a evolução do Revive Phoenix depois que ele absorveu o Dead Hades. Infelizmente o Fai traiu o Hurt e aí ele ficou assim, ó, essa cara possuída maligna. Olha só gente, que beleza, nós temos aqui a camada de energia, Dead Phoenix, disco de Forja Zero, ponta Atomic. Apesar de no anime ele ainda tá usando 10 e Friction, vem com Zero e Atomic, peças bem competitivas. De um lado da embalagem a gente vê sobre Perfect Phoenix. A armadura do Dead Phoenix pode ser colocada no Revive Phoenix normal, criando o Perfect Phoenix. E do outro lado nós temos aqui, falando da Z-Ability dele, que é o Dead Stinger. Você tem aqui o poder da armadura ser chutada na arena, igual do Revive Phoenix, só que essa é muito mais forte. Vocês sabem que o Fai usa bastante essa habilidade no anime. Vamos agora aqui abrir, só um instantinho. Agora sim. Vamos, atenção que aí vem ele. Vamos lá e... olha isso, gente. Não tem mais nada aqui dentro. Nós temos aqui uma tabzinha de colocar no Baylogger. Olha só, gente, que legal. Dead Phoenix é muito grande. Vocês não têm ideia como essa camada de energia é grande, gente. Gigantesca. Meu Deus do céu. Vamos agora aqui, ó. Que legal que vem um guiazinho também. Tesoura neles, abrir todos esses saquinhos, adesivar e continuar com esse unboxing. E estamos de volta, olha só, Dead Phoenix adesivado. Junto com ele vem um manualzinho de Beyblade com as paradas que a gente já conhece. E também aquele cara que a gente não vê há um bom tempo, um Chosé Customize Guide. Aqui no guia nós temos Dead Phoenix Zenith Volcanic Dash, Dead Phoenix Duplo Zero Dagger Eternal, Dead Phoenix 8 Dash Wall Dimension. Nós temos também aqui falando sobre os outros Base Chosé, né? Nós temos aqui Aquiles A5, Voltriek V5. O teaser do Random Booster aqui do Trigger F. Atrás não tem nada. E olha o Dead Phoenix aqui, gente. O vulgo Fênix P5. Olha só, com sua armadura bem mais pesada. Olha aqui. Essa camada de energia é muito grande. Aqui, a parte de dentro. Cypress, dá o código do Dead Phoenix. Se eu tivesse, eu lhe dava. Mas não tem QR Code aqui dentro, gente. Vocês me desculpem, ele não tá no app da Hasbro. Mas uma coisa muito legal aqui do Dead Phoenix é que você pode combinar as partes dele com o do Revive Phoenix. Nós temos aqui o Perfect Phoenix, pois a armadura do Dead Phoenix é mais pesada que a do Revive, só que o centro é mais leve. Aqui nós temos as duas partes mais pesadas. Centro pesado do Revive, a armadura pesada do Dead. E aqui o Imperfect Phoenix, pois aqui você tem os componentes mais leves. Este centro é mais leve e a armadura é mais leve também. Então, ó, você fica com os dois caras mais pesados e os dois mais leves. Mas o foco de hoje é o Dead Phoenix com o centro leve e a armadura pesada. Outra coisa que a gente nota na armadura do Dead Phoenix é que ele tem a propriedade do Axle Weight do Dead Hades. A gente conta aqui, ó, você tem os 6 pesos aqui, ó, todas as pontinhas, sem falar dos outros 2 metais que a gente já tinha no Revive Phoenix. Então a gente fica aqui com um Octaweight praticamente. É uma armadura muito grande, gente, só pegando na mão para vocês sentirem. Vejam que ao comparar o centro do Revive Phoenix com o do Dead Phoenix, o Revive tem metal aqui ao redor, enquanto o Revive não tem. Aqui é só um pouquinho, não é tanto quanto esse metal que tem aqui ao redor. Então no Revive Phoenix o centro era mais pesado e a armadura era mais leve. Aqui a gente tem o centro leve e a armadura pesada, ó. Ó a diferença. Ó, você tira, simples, ó. Mesmo encaixe aqui dos lados, ó. Você tem aqui mais metal, enquanto aqui você não tem. A gente monta, ó. Estamos de volta. Em seguida o disco de forja, o Zero. Ele era o mais pesado até chegar ao Duplo Zero do Chosé Aquiles, mas é um disco de forja muito bom, extremamente competitivo, vai bem com qualquer base, principalmente se você botar um frame como Bump, Wall, todo mundo vai bem aqui com o disco de forja Zero. Só que no anime, o Fai prefere continuar usando o 10, que é o combo do Revive Phoenix. E por último, nós temos aqui a ponta de desempenho Atomic, com sua grande bola móvel aqui, uma ponta excelente, muito competitiva, dá uma defesa muito boa, apesar que no anime o Fai continua usando o Friction, que tem o polióxido metileno aqui na ponta, e ele faz a sua fricção, porque é uma bola de uma borracha firme e fixa. E olha só, gente, vamos agora montar o Dead Phoenix aqui, ó,
Dead Fênix com o disco de forja 0, a ponta de desempenho atômica, atenção, ó. Você sente poder, o bom é que quando você trava, a armadura já entra no lugar junto. No Revive Fênix é um pouco difícil de você, quando você montar, a armadura continua fixa, ela fica bem mole. Se a gente for montar ele com o combo que aparece no anime, a gente fica aqui, ó. Dead Fênix, depois o 10 e por último o Friction. E atenção, ó, esse é o Dead Fênix do jeito que ele aparece no anime. Vamos ver se daqui pra frente ele passa a usar esse 0 e esse Atomic, ou se ele vai continuar assim até o final. E é isso aí, pessoal. Dead Fênix Zero Atomic chegou aqui na coleção do canal com seu armadurão. E é isso aí, pessoal. Hora de colocar o Dead Fênix pra lutar. Nós vamos fazer diversos tipos de lutas. Com o Dead, com o Perfect, com o Imperfect. Nós vamos também fazer algumas lutas em inglês pro nosso público internacional. So here we go, guys. Dead Fênix versus Revive Fênix. Whoa! 3, 2, 1, let it rip! 3, 2, 1, let it rip! Olha só! Qual armadura vai sair primeiro? Opa, a armadura aí do Revive saiu. Primeiro obstáculo na arena. Our first obstacle. Olha só, atenção, atenção. Atomic contra o Friction. Atomic contra o Friction. Opa, atenção. O Friction levou a melhor. 1-0. 3, 2, 1, let it rip! Friction 1, let it rip! Olha só. Mais uma vez aí as duas armaduras. Nossa! Meu Deus, olha! Nossa! Meu Deus, olha! Cercado, sentou dentro da armadura. Gente! Próximo oponente, Dead Fênix versus Buster Excalibur. Vamos lá. Crit 1, let it rip. Buster Excalibur, let it rip. Dead Fênix. Quando será que essa armadura vai sair? Já tá com pouca rotação aí, 1-0. 3, 2, 1, let it rip. Buster Excalibur. Dead Fênix, round 2. Round 2 for guys. Olha a grande armadura pesada do Dead Fênix. Opa, jogou pra trás. Opa, raspou o chão. E é isso aí, 2-0. Mais uma amostra aqui, Dead Fênix versus Hell Salamander, no modo saltador que vocês adoram. Vamos lá. 3, 2, 1, let it rip. E let it rip, vamos lá. Olha só, possuído aí o Hell Salamander, pulando bastante. Atenção, atenção. Olha só, um ponto aí. 3, 2, 1, let it rip. E let it rip, round 2. Será que essa armadura sai? Saiu por completo pra fora da arena. Tá perdendo aí a resistência. Dead Fênix correndo rápido. Aí, ó, mais uma vitória, 2-0. Agora Dead Fênix versus Hazard Kerbeus. E os dois têm Atomic. Lá vamos nós. Crit 1, let it rip. 3, 2, 1, let it rip. Vamos lá. 2 Atomics, a armadura saiu. Saiu por completo da arena. Caiu aqui fora. Agora Dead Fênix está mais vulnerável. Hazard Kerbeus pode vencer, atenção. Mas nós temos aqui Atomic contra Atomic. As bolinhas de movimento livre, atenção, atenção. Quem vai levar essa primeira rodada parece que é o Kerbeus. Atenção, opa, opa. Um ponto aí, Dead Fênix. 3, 2, 1, let it rip. 3, 2, 1, let it rip. Dead Fênix, Hazard Kerbeus, as you can see, the armor is still there. With the armor, Dead Fênix has advantage, but the trap isn't on the arena yet. Atomic versus Atomic. Could this be? Could Kerbeus get the second point? So far it's 1-0. Nobody seems to be bursting. Whoa! And that's another one for Fênix. Agora nós temos Imperfect Fênix contra Perfect Fênix. Vamos ver o que dá, hein? 3, 2, 1, let it rip. Olha aí, Perfect e Imperfect. Parece uma Coca-Cola, o Imperfect Fênix. O Imperfect aí está com 0 e com Atomic. O Perfect com 10 e o Friction. Vamos ver quem vai juntando os pontos agora, atenção. Os dois que são duas grandes pontos de defesa. Bola fixa de borracha contra bola livre. Ninguém ainda se encostando, atenção. Olha aí, olha aí, olha aí, olha aí. Vitória aí, Perfect Fênix 1-0. 3, 2, 1, let it rip. Olha só. E let it rip.
Perfect contra Imperfect, round 2. As duas partes mais leves contra as duas mais pesadas. Opa, Imperfect batendo embaixo, Imperfect batendo embaixo. Friction aguentando 2 a 0. E agora nós temos Perfect Phoenix versus Orb Edges. Vamos lá. 3, 2, 1, let it rip. Olha só aí. 3, 2, 1, let it rip. O grude do meu quest já não gruda tanto quanto antes. A ventosa dele já tá um pouco mais gasta. Olha aí. Já tá aí raspando no chão, a armadura saiu Dead Stinger. Dead Stinger, 1 a 0 aí, Perfect Phoenix. 3, 2, 1, let it rip. Olha só. Orb Edges. Perfect Phoenix. Round 2. Caiu dando aquele grind em cima. Golpezinho aí do Tony Hawk. Batendo bastante aí. Modo escudo do Edges ativando. Opa. Aí ó, 2 a 0. Mais uma agora, Perfect Phoenix versus Geist Fafnir. Vamos lá. 3, 2, 1, let it rip. Olha só, Geist Fafnir. E agora, Perfect Phoenix, a armadura já sai. Dead Stinger, Dead Stinger. Opa. Obstáculo na arena. Agora uma questão de tempo. Se o Geist Fafnir vence ou não. Vamos lá, a armadura já saiu. Vamos lá, atenção, atenção. Será que ele consegue raspar a arena? Vamos lá, primeiro ponto. 1 ponto pro Revive Phoenix, digo Dead Phoenix. 3, 2, 1, let it rip. Muito bem. E let it rip. Absorbe Break, olha só. Mas agora o Perfect Phoenix vem aí. A armadura saiu, Dead Stinger. Dead Stinger. Obstáculo na arena. O que será que o Geist vai conseguir fazer? Por enquanto o placar está 1 a 0. Vai perdendo equilíbrio, atenção. 1 a 1. 3, 2, 1, let it rip. Geist Fafnir. Perfect Phoenix. Round final. Quem vai levar essa? Olha só. O roubo da rotação contra a Ponta Friction. Os dois componentes mais pesados dos Revive Phoenix e do Dead Phoenix. A armadura e o centro. A armadura, aliás, pode sair a qualquer momento. Vamos lá. É Free contra o Fai. Atenção. 2 a 1. O Free conseguiria. Última configuração Dead Phoenix com combo do anime, com 10 Friction. Versus José Spriggan. Vamos lá. 3, 2, 1, let it rip. Vamos lá. Dead Phoenix. José Spriggan. José Spriggan está no modo de ataque, tirando para a direita. Vamos lá agora aí, Dead Phoenix, como do anime, 10 Friction. Vai batendo, a armadura está aí. Vamos ver aí, ó, também já é a luta dessa segunda-feira. Atenção, atenção, quem leva esse primeiro ponto, raspando aí. 1 a 0, Dead Phoenix. 3, 2, 1, let it rip. E let it rip. Olha só aí o Dead Phoenix contornando o oponente. Que é legal aqui nesses últimos episódios agora de José que não tem mais filler. Já passou as arenas de Sling Shock, agora é só as batalhas finais aí, 2 a 0. Essa luta diz que o Fai vai ganhar. Dead Phoenix com o combo do anime versus José Aquiles. Vamos nessa. 3, 2, 1, let it rip. E let it rip. Vamos lá. Opa. Quicando alto aí. Aquiles começando a correr. A armadura pode sair em qualquer instante. 1 ponto pro Fai. 3, 2, 1, let it rip. José Aquiles. Mais uma vez Dead Phoenix com o combo do anime. Atenção, e vai ele. Vai perseguindo o modo de resistência do José Aquiles. Mas o placar ainda tá 1 a 0 pro Fai. Ixi, já era. A armadura saiu, Dead Stinger, 2 a 0. E agora, Arc Knight contra o Dead Phoenix com o combo do anime. 3, 2, 1, let it rip. Olha só, Arc Knight, Dead Phoenix. Vai batendo aí. Opa. Impacto alto aí, a armadura pode sair a qualquer instante. Eternal aguentando. Contra o Friction, Eternal contra o Friction. Será? Atenção. 1 ponto aí, Dead Phoenix. 3, 2, 1, let it rip, Arc Knight. Dead Phoenix como do anime. Opa, batendo muito forte. Contornando ao redor, nossa, quase Dead Gravity, Dead Stinger. Nossa, se livrou da armadura. Nossa, deu um golpe especial, se livrou da armadura. Um momento muito anime aqui, gente. Mas foi isso aí, 2 a 0. E é isso aí, pessoal. Essa foi a Fúria do Dead Phoenix hoje, maravilhoso. O bem final da temporada José, dos personagens do anime, claro. E pra você que chegou até aqui no final do vídeo, tá de parabéns. Porque agora você vai ver qual que vai ser o unboxing que a gente vai fazer na semana que vem. Se você já tava achando que esse Dead era pouco, então toma outro Dead.
Dead Hades tá vindo aí, agora a família tá completa. Revive Fênix, Dead Hades. É isso aí, pessoal. Beijo vocês nos próximos vídeos e falou!